Aí, Martim Otaviano, La Máquina, 35 anos, 84 quilos. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my... Para mais um combate nessa noite de Jungle Fight 77. Lembrando que ainda hoje teremos duas disputas de cinturões. Então tem muito Jungle Fight pela frente. Chamando agora o atleta com luvas azuis, Martim Otaviano. Tá aí mais um compatriota, outro argentino, compatriota meu, né, Ivan? Deixar claro antes que sobre pra você. O Martim La Máquina, tive a oportunidade de conhecê-lo quando ele esteve aqui no Brasil. Ele que já fez alguns treinos de jiu-jitsu na equipe Lotus Clube. Aliás, forte abraço pro pessoal da Lotus que tá na audiência. Leila Samira Murad, seu esposo Raul Vieira, todos eles da equipe Lotus Clube. E o Martim La Máquina já esteve lá presente fazendo alguns treinos conosco, um atleta duríssimo no jiu-jitsu, já foi campeão do Jungle Fight, perdeu seu cinturão pro Dirley Mão de Pedra, que hoje o defende contra outro sul-americano, contra o uruguaio Alfonso Garrido, Ivan. Ele que nasceu em 20 de fevereiro de 1980, tem 35 anos, de Buenos Aires, da equipe Mário Sucata, no cartel. 9 lutas, 7 vitórias, 2 derrotas. Aí os números do argentino, lembrando que ele é natural de Adrogué, na Argentina, treinado pela equipe Fred Sucata Team. Mais um brasileiro passando seus conhecimentos para os sul-americanos. Aí a entrada do argentino e agora... Vamos acompanhar Marcos Braga com o nosso brasileiro, toda a torcida para ele. Vamos lá, Marcos. Com luvas vermelhas, vem aí André Lobato. Vamos lá, André. Vamos lá, André. Toda a torcida brasileira apoiando, torcendo junto com André Lobato. Ele que tem 31 anos, natural de Belém do Pará, treinado pela equipe Bulldog Marajó Brothers, LTT. Tem 1,80m de altura, conseguiu bater o peso da sua categoria, tem 28 lutas, 22 vitórias e 6 derrotas. Isso no cartel profissional. No amador, se somarmos todas, 40 vitórias, 6 derrotas e um no call. Roman. André Lobato que entra ao som dos Raimundos. Aliás, forte abraço pro Digão, pro Caniço. Grande banda de rock aqui brasileira. Vai pegar uma pedreira pela frente. O Martim La Máquina, como a gente já ressaltou, foi campeão do Jungle Fight. Mas o André Lobato, atleta muitíssimo bem preparado, experiente, bem assessorado pelos Marajó Brothers, né? E do Mari Yuri Marajó, atletas consagrados já do MMA. Então, promessa de uma grande luta, Ivan Bruno. Tá aí o nosso Roman Laurito, comentarista do Band Esportes, analisando o André Lobato, que iniciou nas artes marciais aos 13 anos, na modalidade de jiu-jitsu, e obteve várias conquistas em diversos campeonatos. E ele, que começou a lutar MMA logo depois que o pai dele acabou falecendo. O Lobato até pensou em desistir do jiu-jitsu, desistir do MMA, mas ele sempre destaca a importância... não só do apoio da família, dele mostrar uma lição de vida depois do falecimento do pai. Ele destaca muito, falando que Deus o reergueu, que o auxiliou. Vamos agora então com Marcos Braga. Vamos agora às informações oficiais de mais um combate. Argentina versus Brasil. Do meu lado esquerdo, com luvas azuis, o argentino da equipe Mário Sucata. Uma salva de palmas para Martim Otaviano, o La Máquina. Do outro lado, com luvas vermelhas, da equipe Bulldog Marajó Brothers LTT. Uma salva de palmas para o brasileiro André Lobato. Para arbitrar esse combate, chama ao centro da Arena Jungle, Alessandro Souza.
Para quem já acompanhou Jungle Fight em outras ocasiões, o Martin Lamáquina costumava se apresentar com cabelo louro. Lutem com raça, toquem as luvas, retornem. Vamos então acompanhar aí a Clara Aguilar. Aliás, o que a galera está enlouquecida nas redes sociais com a Clara Aguilar no Jungle Fight é uma coisa de louco. Mas vamos agora acompanhar e na torcida pelo brasileiro André Lobato. Para você se localizar, o Martin Lamáquina com as luvas, com detalhes na cor azul, já tenta aplicar a queda, já vai ali como um louco para cima do André Lobato, que está com a luva nos detalhes na cor vermelha, tem o calção vermelho com detalhes em preto, para te ajudar na sua visualização, para facilitar para você se localizar nessa luta, Romar. É, o Martin Lamáquina, que apesar de argentino, tem jiu-jitsu como a sua especialidade, já conseguiu belas finalizações no Jungle Fight, costuma participar de competições de kimono aqui no Brasil, então está tentando impor aí seu jogo de solo para cima do brasileiro. Lembrando também que ele agora baixou de categoria, está lutando entre os médios até 84 quilos, quando ele foi detentor do cinturão, era na categoria de cima dos meio pesados. Bem lembrado pelo nosso Roman. O Martin Lamáquina Otaviano, o argentino nesse momento já vai pressionando o brasileiro André Lobato para junto da grade, buscava o single leg, o Alessandro Souza viu que não ia dar em nada, mandou paralisar e agora sim, reinício da luta. 3 minutos e 50, vai de novo, vai para trocação, tentou a sequência esquerda, direita, o brasileiro André Lobato fugiu muito bem. Tem que tomar cuidado com esse Martin Lamáquina porque ele tem a mão duríssima, não à toa ele tem o apelido de Lamáquina. Trabalha muito bem os golpes e ele sabe finalizar como poucos. Aí ficou clara a estratégia do argentino. Ele quer essa luta no chão de qualquer forma. Não quer trocar com o brasileiro, Ivan. E aí o brasileiro que tem, além do jiu-jitsu como técnico boxe, o Muay Thai, tem que fazer o sprawl. Tem que se livrar da queda, tem que tentar a luta em cima, trabalhar a trocação, acelerar, porque já ficou claro, como o Romão bem definiu, que ele vai buscar levar para baixo. E como ele tem especialidade de jiu-jitsu, deixou ali o pescoço livre. Traz pra guarda agora, traz pra guarda agora, André. Tem que puxar pra guarda, senão não tem ângulo. Vamos lá, é agora. Ameaçou puxar, não foi. Encaixou a guilhotina. Olha, colocando as costas do argentino na grade, ele já começa a dar uma pressão maior. O argentino tenta se livrar ali, o Martin Lamáquina conseguiu. A direita ali do brasileiro. Bem o André Lobato, conseguiu trabalhar a guilhotina. Isso pode contar ponto a favor. Que golpe agora, já foi procurar ali as pernas do Martin Lamáquina, mas agora a luta no chão. O Martin Lamáquina está muito afoito, indo já de qualquer forma para as pernas do brasileiro, que mais uma vez soube defender a tentativa de queda e agora está por cima, conseguindo uma posição de vantagem, Ivan Bruno. Hashtag JungleFight77 para você interagir, para você participar pelo nosso Twitter. Vai na movimentação ali das pernas, o argentino buscou ali a perna. Buscou a perna ali do André, tem que fugir. O que o argentino quer é isso, ele quer se embolar com o brasileiro. Fez uma tentativa de ataque aí na perna do brasileiro. O brasileiro tá fazendo a defesa correta, não deixando a perna esticar. E tá agora conseguindo bons golpes na cabeça do argentino, que já roda e continua insistindo no ataque da perna. O brasileiro deveria se desvencilhar e acreditar na luta em pé. Ele vai buscando, olha só, a chave de perna. A todo momento ele busca a perna ali do André Lobato, Martin Lamáquina. Tem que ser esperto agora o André. É isso que o Martin Lamáquina quer, o que o Romão explicou muito bem. O brasileiro também está bem atento às tentativas de finalização do argentino. Dá pra ver que ele sabe defender muito bem o ataque, mas é a especialidade do argentino. Ele quer esticar aquela perna, jogar o quadril em cima do joelho e tentar uma finalização. Aí o André Lobato agora ali numa posição de superioridade, mas ainda sem conseguir uma guarda mais estabilizada. Agora golpes duríssimos com o punho direito ali. Tentou o esquerdo, um pouco acima da linha de cintura, na lateral do Martin Lamáquina. O André agora na montada, vai pro ground and pound, vai pro ground and pound. Vai castigando, vai judiando, sequência, vai ali na direita, na esquerda, acabou! Ivan Bruno, que luta! Lembrando que são atletas
da categoria dos médios, são 84 quilos, então você receber golpes de cima para baixo nessa categoria realmente não é um bom negócio. Fez muito bem o árbitro Alessandro Souza em interromper o combate para preservar a integridade física do argentino Martin La Máquina Ottaviano. Castigou agora o André Lobato. Ele que, quando foi para o chão, quando ele conseguiu girar a posição, Roman, ele só esperava isso. Caiu na montada, começou a trabalhar a sequência dura no ground and pound. E aí, corretamente, o Alessandro Souza viu que o Martin La Máquina não ofereceria mais riscos. Aí, ó, ó, caiu na montada. Aí, um abraço, Roman. É, o André Lobato soube manter a calma nas tentativas de ataque na perna, no pé, por parte do argentino. Mostrou que também está com jiu-jitsu em dia. E aí chegou na montada, dominou completamente. Golpes de cima para baixo, como a gente ressaltou, são atletas que bateram 84 quilos ontem na pesagem. Hoje, certamente, estão perto dos 95, 96 quilos, Ivan. E vamos agora com o Marcos Braga e o anúncio oficial do vencedor, o brasileiro André Lobato. Vamos agora ao resultado oficial de mais um combate no Jungle Fight 77 em Foz do Iguaçu. Aos 4 minutos e 16 segundos do primeiro round, vitória por nocaute técnico do brasileiro André Lobato. Tá aí, André Lobato, num gesto de respeito, abraça Martin La Máquina Ottaviano.